Olá, boa noite e sejam bem-vindos a mais um episódio do podcast Mãos de Vera. Eu sou a Naná e este é um podcast de tricô, crochê e costura. E cá estou eu para gravar mais um episódio, passadas que foram praticamente 3 semanas. Hoje é dia 27 de fevereiro de 2017. É segunda-feira, véspera de carnaval. E eu decidi que era uma boa altura para gravar um episódio. Hoje tenho algumas coisas para vos mostrar. Quase todas não. Tenho mesmo algo de tricô, algo de crochê e algo de costura para vos mostrar. E estas semanas têm sido bastante produtivas. Tive aí uns dias em que não consegui propriamente avançar muito com os trabalhos que tinha em mãos, mas pelo menos consegui atingir alguns dos objetivos que eu tinha, que era exatamente terminar alguns projetos, um deles que já estava nas agulhas há muito tempo, e noutros consegui dar algum avanço. Portanto, vou começar pelos projetos que eu tenho que concluí, que estão acabados, e vou começar pelo projeto de fevereiro, que eu comecei e terminei em fevereiro e que fazia parte da minha lista de resoluções para 2017, projetos da minha lista. Eu decidi entrar no Knit Along do Nordic Stitches Podcast da Lily e fiz uma lista com 12 projetos e em fevereiro, curiosamente, decidi fazer o projeto que estava em número 5, seria o meu projeto de maio, mas eu decidi antecipar e farei depois, então, provavelmente em maio, o projeto que era para ter feito agora em fevereiro. Portanto, esta é a minha Living Cowl. Está bloqueada. É uma gola desenhada pela Maria Magnussen. Não, Maria Olsen, peço desculpa. E fiz com. Peço desculpa. Fiz com um fio que a Constança Cabral me ofereceu no início do ano passado. Portanto, é também um stash buster, ou seja, serviu para consumir boa parte do meu inventário. E eu estou super satisfeita com ela. Por acaso fiz esta parte em picô, curiosamente. Porque me enganei e não me apercebi. Enganei-me, eu não me enganei. Eu só já depois de ter feito. Já ia a meio do esquema das folhas, do esquema rendado, é que percebi que havia outra opção para o bordo da gola, que seria em ponto bago de arroz. E o que aconteceu foi que eu não me apercebi que tinha duas opções, e então, como a primeira era em picô, foi isso que fiz. E eu vou pôr a gola. Ela fica um bocadinho caída, mas eu não me importo. Eu não me importo, até gosto. Cerzir foi facílimo. Encontrei um tutorial. Desculpem, o meu cérebro parece que está-lhe a dar uma paragem. Encontrei um tutorial na internet, super elucidativo, extremamente simples. Foi facílimo de cerzir, bastante fácil. E devo dizer que no final, quando consegui concluir este bordo da gola,
Fiquei satisfeita por não ter optado pela opção 2, que era o bago de arroz. Acho que ficou muito mais interessante assim. É um facto que ela fica um bocado caída porque tem o peso exatamente disto ter sido dobrado, porque faz-se. Isto essencialmente consiste em fazer 10 carreiras seguidas em ponto meia e depois faz-se uma carreira em que se faz os chamados eyelets, que consistem mate e laçada, mate e laçada, e depois faz-se mais outras 10 carreiras em ponto meia simples, o que significa que nós ao dobrarmos os mates e as laçadas, ou seja, aqueles buraquinhos, vão formar estas ondinhas, esta espécie de picô. E eu usei então esse fio que eu falei que a Constância me ofereceu, é um fio 100% lã merino de raças raras, e sobraram 2 gramas. E eu não consegui, por exemplo, este, se repararem, este bordo está mais pequeno, um nadinha, nota-se muito pouco, mais pequeno do que este aqui. E pronto, eu só tenho a dizer em relação a isto, que ela é super macia, é muito quentinha e eu sou absolutamente doida por este esquema de folhas, eu acho lindíssimo. Tudo o que seja vestidos, casacos, golas, gorros que tenham este esquema, eu fico fascinada. Tenho carradas deles na minha lista de favoritos. Tenho inclusivamente um modelo para um casaco, que as costas do casaco são todas neste motivo e que eu hei de eventualmente fazer. Este é um esquema gratuito no Ravelry, portanto podem descarregar facilmente. Está em inglês, obviamente. E então, digamos que o meu projeto da minha lista de resoluções para fevereiro está concluído. Eu comecei a fazê-lo, creio que foi no dia 4 de fevereiro e terminei no dia, ou seja, quando rematei as malhas e cerzi logo nessa mesma noite. Creio que foi no dia 10, portanto eu terei levado 6 serões a completar. Portanto é um projeto extremamente rápido de concluir. E é uma prenda muito gira para oferecer a alguém. Por isso fica a sugestão. Em relação a este esquema, o que é que eu tinha mais para vos dizer? Eu depois levei algum tempo a bloquear. Não bloqueei logo a gola e não bloqueei de forma muito agressiva, portanto ela não cresceu assim muito. Curiosamente, peço desculpa, curiosamente as folhas parece que ficaram muito maiores do que realmente eram quando eu terminei a gola antes de a bloquear. Depois, o outro projeto que eu concluí são as minhas House Targaryen socks que andavam nas minhas agulhas há eternidades. Portanto, aqui está uma. Deixem-me pôr as duas em pé de igualdade. E cá estão as minhas House Targaryen socks. Eu fiz um calcanhar, fiz slipskiss heel e utilizei a biqueira, as instruções da biqueira das Hermione's Everyday Socks da Erica Luder. Este é um esquema gratuito no Ravelry e é da Avalanche Designs. Estas meias, se nós olharmos assim, sem estarem esticadas, não se percebe muito bem. Parece que o esquema não tem assim muita piada, porque a piada destas meias é exatamente quando elas estão calçadas, elas abrem
e consegue-se ver então a beleza do esquema. E eu estou mesmo muito satisfeita com elas. Eu usei fio Cheval Blanc Ballade. O Ballade é o fio da Cheval Blanc para meias. É 75% lã e 25% poliamida. E eu ainda me sobrou do. Eu vendem-se em novelos de 100 gramas e sobrou-me isto tudo do novelo das 100 gramas. Elas assentam-me perfeitamente. Eu ainda não as lavei, tenho que as lavar, mas eu creio que elas não vão crescer muito mais do que isto e elas assentam-me na perfeição no pé. Talvez aqui, em termos de comprimento, esteja um nadinha grande mais, mas é pequeníssimo, não é assim tão ao ponto de que elas depois me fiquem a cair, portanto. E essencialmente eu descobri que a medida do meu pé, do calcanhar à biqueira, é quase do tamanho da minha perna, mas tirando o canelado. Funciona para quase todas. Tem funcionado para quase todas as meias que eu tenho feito, tirando as marshmallow que ficaram mais curtas porque eu não tinha mais fio. E pronto, meias. E essencialmente eu optei. Estas meias. Eu comecei este. Eu fui ver agora quando fechei o projeto no Ravelry. Eu tinha estas meias, eu comecei estas meias em abril do ano passado. Eu não tinha noção que tinha começado há tanto tempo. Eu sabia que elas já andavam nas minhas agulhas há demasiado tempo, mas não tinha noção que fosse há tanto tempo. E como está quase aí as meias de março, e eu precisava ter um par de agulhas livres para fazer o projeto das meias de março. Que vai também ser. Eu, quando fiz a minha lista de resoluções, como sabia que em março haveria o mês de março e em outubro, o mês de outubro, o Socktober, optei por nesses meses, o mês 3 e o mês 10, escolher um esquema de meias. Portanto, eu vou fazer para a minha lista de resoluções para o Nordic Stitches Knit Along. Resolutions List, vou fazer as Crinate Socks da Rachel Kupi. Fabi, eu vi as tuas e fiquei a babar, e como sou uma grandíssima invejosa, não podia deixar de as fazer também, por isso é esse o modelo que eu vou fazer. E claro, vou entrar então nas meias de março no desafio da Dona Maria, da Rosário. No grupo do Ravelry já há pessoas a apostar quais são os modelos que vão fazer, quantas é que pretendem fazer, e já está a mexer o tópico das meias de março para 2017. Portanto, neste momento tenho as minhas agulhas livres, pelo menos um par de agulhas, para poder começar as minhas meias de março. Eu não sei se vou fazer mais do que um par. É possível que não, porque eu tenho tantos outros projetos em curso que quero terminar, perdão, que provavelmente eu vou terminar as meias de março. Assim que as começar, vai ser só esse projeto que eu me vou dedicar inicialmente. Tem sido assim que eu tenho funcionado com os projetos da minha lista de resoluções. Eu trabalho quase exclusivamente neles até os terminar e depois pego então num dos projetos que já tenha em curso. Como agora basicamente levei praticamente 6 serões a completar, daí ter-me dedicado às meias, mas em simultâneo decidi começar 2 projetos novos, portanto agora vou passar aos meus trabalhos em curso. Para começar, tenho um chile que eu já tinha dito há N tempo, e não é este Project Bag, enganei-me. E este é o meu Zeitgeist que eu não lhe peguei. Coitado, está literalmente abandonado.
Mas, como eu estava a dizer, o projeto que eu comecei, eu creio que já vos tinha mostrado no último episódio, é o meu The Rain Outside. Ele, neste momento, eu já completei a minha primeira secção em garter, em jarreteira. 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 Eu nunca sei se é jarreteira, se é mousse. Troco sempre. Se calhar até é as duas coisas. É a mesma coisa, mas pronto. Neste momento eu estou na parte em que vou começar as carreiras encurtadas para a parte rendada. E eu parei. Parei não só por ser a parte rendada, porque requer alguma atenção. E eu não posso propriamente estar a fazer uma parte rendada, a ler instruções e a ver séries ao mesmo tempo. Sim, porque eu já me habituei a ver televisão e a tricotar ao mesmo tempo, o que tem sido fantástico para conseguir tricotar e ver as minhas séries e não perder nada. Mas, como eu ia dizer, não posso propriamente estar a ver as instruções e a tentar ver uma série ao mesmo tempo, mas também parei por outra razão. Porque também no dia 1 de março vai arrancar um knit-along, onde é permitida a entrada de trabalhos em curso, já em curso, que é. Desculpa lá, tive um problema de armazenamento e basicamente a câmara parou de gravar. Como eu estava a dizer, eu parei nesta secção porque surgiu um desafio lançado pela Inês. O desafio foi inicialmente lançado no Instagram, mas depois acabou por ser criado o grupo. Eu agora não me recordo ao certo o nome. Cal Português, creio que é. Mas pronto, essencialmente a ideia é reunir pessoas que estejam interessadas em entrar no Knitalong, que vai começar no próximo dia 1 de março, e que essencialmente tem como objetivo nós tricotarmos ou à portuguesa, de preferência, no meu caso, ou um esquema escrito por uma designer portuguesa ou utilizando fio português. Portanto, tendo em conta que eu estou a fazer este chale com beiroa, que eu comprei na Mandei Vir da Retrosaria, achei que seria perfeito entrar neste knit-along. E como são permitidos trabalhos em curso, daí eu ter parado e vou então depois avançar mais com ele a partir de 1 de março para poder entrar no knit-along e acompanhar as várias pessoas que já disseram que iam entrar. Tenho também alguns tópicos de informações sobre esquemas portugueses, de designers portuguesas, fios de fios portugueses ou tingidos por tintureiras nacionais. E tem sido muito engraçado porque também há pessoas. Não são só pessoas de nacionalidade portuguesa que estão a participar, e então é muito interessante ver o quanto há interesse lá fora por fios e esquemas portugueses. Portanto, se quiserem aderir, passem pelo Ravelry e depois eu deixo nas anotações o nome do grupo e o link para lá chegarem. Eu convidei algumas pessoas para o grupo que achei que poderiam estar interessadas, portanto, se depois quiserem um convite também podem mandar uma mensagem privada pelo Ravelry que eu facilmente farei o convite. Portanto, como vos estava a dizer, estou a fazer o Child the Rain Outside, que é da designer Sylvia McFadden, Soft Sweater Designs, e estou a usar beiroa. Isto é um tom rosa velho. E estou a usar agulhas de 5 mm, as minhas Knit Pro Royal intercambiáveis.
O esquema dizia para fazer com agulhas 4 mm, mas eu não gostei, achei que a malha ficava muito apertada e optei por fazer com agulhas número 5. Portanto, tive a trabalhar um bocadinho nisto, mas depois acabei por parar. Depois, outro projeto em que também tenho estado a trabalhar, porque também quero terminar, são as minhas Flying North Socks que eu comecei para as meias de outubro de 2016, o desafio lançado pela Dona Maria. Estas meias também estão a ser feitas com fio cheval blanc, balade, o fio para meias, como já vos disse. Eu neste momento tenho uma meia praticamente concluída, ou seja, já pus ali a linha para o Afterthought Heel, que depois irei fazer. É uma técnica que eu vou experimentar pela primeira vez. E neste momento, quando peguei novamente nelas, eu estava sensivelmente aqui, até creio que se vê. Desculpem lá, as minhas unhas estão uma lástima. Tinha começado aqui a biqueira, creio, e entretanto já avancei isto tudo. Agora tem sido muito mais rápido. Eu outra vez estava constantemente a enganar-me porque perdia-me a contar aqui quando é que tinha que fazer o ponto em liga, e agora até está a correr bastante bem. Este esquema também é um esquema gratuito, é da Maria Monska, a pessoa por detrás do podcast Stitched in Sweden, e é um esquema gratuito no Ravelry. Portanto, se quiserem, podem passar por lá e descarregar. Portanto, no caso das House Targaryen, eu trabalhei sempre do mesmo novelo, não separei o novelo. Trabalhei com numa meia com o fio de fora e noutra com o fio de dentro. O que me se tornou extremamente confuso e estava sempre a emaranhar-se. E como não quis fazer o mesmo com este novelo, eu sensivelmente parti-o ao meio, não é? E novelei cada metade. Da primeira meia ainda me sobrou isto, do qual eu ainda tenho que fazer o calcanhar, o Afterthought Heel. E pronto, portanto, provavelmente ainda vou consumir, se calhar, não sei se chegarei a meio do que tenho aqui, mas possivelmente até sim. E estou a fazer estou a fazer estas meias com agulhas de 2 mm, enquanto que as House Targaryen fiz com 2,5 mm, que é o meu tamanho de agulhas. De preferência, é aquele que eu gosto de trabalhar. Acho 2 mm muito fininhas e implica montar mais malhas, e eu já descobri qual é a fórmula mágica em termos de número de malhas com as minhas agulhas 2,5. Portanto, digamos que é a minha solução de conforto. E como eu não estava satisfeita com os projetos que tinha em curso, decidi começar mais um child. Quando a Helen Stewart anunciou que iria fazer um Mystery Knit Along, eu fiquei curiosa. E como tenho ouvido falar muito bem dos esquemas da Helen Stewart, que são extremamente simples, é fácil acompanhar em que carreira é que nós vamos, é fácil saber que percentagem do shell é que já temos feitos. E como ela tem uma série de shells que eu gosto, eu inclusivamente comprei o The Shawl Society e não fiz ainda nenhum, quero ver se faço, não sei se farei ainda durante este ano, espero que sim. Mas decidi comprar logo quando saiu, quando ela pôs à venda o Shell. E então decidi, e depois comecei a ver alguns sneak peeks e agradou-me.
E como já tinha comprado, eu comprei, pensei, olha, se for acompanhando a saída das pistas, muito bem, se não, também não faz mal, farei depois. Não estou, obviamente, a acompanhar, já neste momento já saíram 4 pistas e eu ainda vou nem a meio da primeira. Mas estou muito satisfeita de ter começado o esquema, porque estou a gostar bastante do Shile. Tenho pena de, obviamente, não ir mais avançada, acho que já merecia. E eu decidi fazer o Shile, porquê? Porque, ai, tudo emaranhado. Porque também tinha fio em casa, já comprado. Se isso implicasse que eu tinha que ir comprar mais fio, eu não teria começado, certamente. Portanto, só comecei porque foi também uma forma de eu gastar fios que tenho em casa. Foram fios que eu comprei na Rota das Linhas do ano passado do Porto. Isto é o que eu tenho. Portanto, eu já comecei a parte. Eu não sei se alguém está a fazer isto. Se estiverem. Ups, devia ter posto aqui um spoiler alert. Um alerta de desmancha prazeres, não é? Basicamente. Mas pronto. Se querem fazer, não olhem. Eu já comecei a parte em que há a alternância de cores. Não estou 100% convicta deste bordo em I-cord. Pode ser que o andamento da coisa me convença. E eu estou a usar, como eu estava a dizer, fio que comprei na Rota das Linhas do Porto ano passado. E é Ofélia. E eu estou a usar este rosa com este rosa. E a terceira cor é esta. Portanto. Ah! Peço desculpa. Assim e assim. Serão estas as 3 cores que eu vou usar. Portanto, esta é a 128. O rosa mais escuro é a 290 e o rosa claro é a 287. Portanto, são estas as cores que eu estou a utilizar de Ofélia. Porque assim, ela tinha indicado uma metragem maior, mas depois eu estive a ver na parte em que ela dizia a quantidade, a metragem efetiva e as Ofélias dão perfeitamente. E estou bastante satisfeita até agora. Tenho pena de não estar mais avançada. Já vi quem já fez a terceira pista. Já saiu a quarta na passada quinta-feira. E eu já vi até a terceira pista e realmente é um show espetacular. Não me arrependo mesmo nada. E portanto vou prosseguir. Estou a usar as minhas agulhas Hiya Hiya Sharps de 4 mm e cabo de 100 cm. Portanto, e isto é realmente aquilo que diziam que sobre a forma como ela escreve os esquemas dela é bate certo. É fantástico. Não dá para nós nos perdermos. Quase nem é preciso quantas voltas. Eu só tenho porque. Não sei, olha, me apeteceu. E sim, são muito explícitos e realmente permite acompanhar facilmente e saber em que ponto do Shell é que nós estamos. Eu ainda trabalhei em mais um projeto de tricô. Peço desculpa, aqui uns problemas técnicos com a câmara. E que é a fatídica Gola La Promenade. Eu avancei um bom bocado. Ah, vamos ver se eu não faço asneira e se vos mostro o lado correto. Eu não vos vou conseguir mostrar isto em todo o seu esplendor, não é? Mas já começam a ver as ondas a se desenharem, não é? Eu não tenho trabalhado mais nisto, não porque seja complicado o esquema rendado ou coisa do género,
mas porque é um fio escuro e à noite não é lá muito agradável. Portanto, eu vou tentar abrir aqui um pouco para ver se conseguem. Eu acho que esta gola vai ficar espetacular realmente depois de bloqueado. É que se vai ver a renda na perfeição. Mas neste momento está assim, completamente. Completamente. Marfanhado, basicamente. E ainda me falta um longo caminho para terminar esta gola. Mas tenho avançado, avancei, consegui terminar uma repetição e vou sensivelmente a meio da segunda. E de tricô são estes os meus projetos e vou passar então ao crochê. Ao crochê não fiz muita coisa, mas fiz alguma coisa e essencialmente o que fiz foi para o Knit Along da Raquel, da RG Originals. É um knit along que vai durar o ano todo e cujo objetivo é o Blanket Along, cujo objetivo é fazermos mantas. Eu já tinha um projeto de uma manta. O objetivo era terminarmos mantas que nós já tivéssemos em curso, ou se caso quiséssemos fazer alguma. E essencialmente eu tinha uma manta em curso, sim, tinha. Há 3 anos, vergonhosamente, isto é verdade, vergonhosamente. Eu já tinha estes ciclos feitos, portanto, o único avanço que eu dei foi, essencialmente, eu transformei estes dois círculos em quadrados. A outra coisa que eu também estive, e neste momento tenho carradas de círculos de várias cores. Para transformar em quadrados. Ainda me faltam muitos, muitos círculos também que têm que ser feitos. E temos os amarelos, os mostardas, o azul petróleo. Tenho uma série de cores. Este assim, mais cereja, azul clarinho. Azul mais escuro, verde, tem também vermelho e laranja, como não podia deixar de ser. Isto é vermelho, mas realmente na câmara vê-se. Os vermelhos são difíceis de captar. Isto é laranja, este é um bege, quase cor de areia. E penso que é isso. Portanto, eu tenho estes círculos todos, só tinha ainda estes dois quadrados feitos. Portanto, neste momento já tenho quatro. E essencialmente eu estou a usar fio Natura da DMC Just Cotton. São novelos de 50 gramas, 100% algodão. E que tem 155 metros cada. Eu comprei todas as cores que podem ver para fazer os centros dos círculos. O esquema que eu estou a usar eu encontrei num blog e é o esquema Circles in a Square. Eu depois deixo o link se quiserem. Eu estou a fazer os círculos mais pequenos. Há o tutorial também tem salmão. Salmão não, coral? Não. Bom, não interessa. Lá estou eu a divagar, perco-me nos meus próprios pensamentos. Existe o tutorial para os círculos mais pequenos, que é o que eu estou a fazer, e existe para os círculos maiores. Eu quero fazer a manta com 120 centímetros. Por Desculpem. 60. Novamente, problemas de armazenamento. Isto está complicado. Como eu estava a dizer, eu quero fazer a manta com 120 centímetros de comprimento e 65 centímetros de largura
Estava pensado inicialmente para a cama de grados do meu filho mais novo. Obviamente já não vai servir para esse fim, vai servir para outro fim qualquer, mas eu quero terminá-la. E então eu comprei este fio há mais 3 anos. Na altura comprei na Dot Quilts em Lisboa e comecei a fazer os círculos e na altura calculei para as medidas que eu queria, tendo em conta o tamanho dos quadrados. Eu terei que fazer 95 círculos e, como tal, 95. Não, 96 círculos e, como tal, 96 quadrados. Depois ainda andei a fazer mais alguma coisa com crochê, mas não tenho para vos mostrar. Essencialmente foi uma espécie de uma coroa de Sheik das Arábias, um turbante de árabe que eu usei cordão branco. E decidi unir com crochê. Eu vou pôr depois uma fotografia no final para perceberem do que eu estou a falar. Mas o meu querido filho decidiu perder o turbante no dia do desfile de carnaval e então não tenho para vos mostrar. Depois, isso leva-me para o meu projeto de costura. Eu finalmente peguei na máquina de costura e isto é triste dizer, mas eu cada vez que pego na máquina de costura fico sempre com pena. Porque é que estive tanto tempo sem costurar? Porque sinto saudades e dá-me um prazer enorme voltar a pegar na máquina de costura. E realmente agora já havia bastante tempo, desde o Natal, que eu não lhe pegava. E então peguei desta vez, quase já à boa maneira tuga, fazer a máscara de carnaval para o meu filho mais velho. Porque na escola decidiram que os miúdos deveriam ir de. Os miúdos e miúdas deveriam ir com máscaras alusivas à influência árabe que houve no concelho em que nós residimos. E então, obviamente, o meu filho teve que ir de árabe e eu fiz-lhe uma máscara de Sheik das Arábias, fiz-lhe o turbante. Como vos disse, em cordão, uni com fio de crochê com lã azul. Depois, uma colega minha de trabalho arranjou-me um lençol antigo de algodão. Eu nem vos digo a pena que eu tive de pôr o cortador nisto, porque isto é algodão do bom. Não é daquele de grossura mesmo, mesmo, mas é algodão bom. Portanto, fiz. Obviamente um retângulo para pôr na cabeça. Não sei se aqui conseguem ver. Fiz um zigue-zague. Não estou a conseguir ver. Bom, não interessa. Fiz um zigue-zague para isto não desfiar. E como podem ver, mesmo assim está desfiado. Eu depois vou pôr uma fotografia no final da máscara dele e do irmão. O irmão, eu comprei a máscara, obviamente. Não tinha nem tempo, nem paciência nem imaginação suficiente para lhe fazer uma máscara de palhaço, porque também decidiram na escola que o meu filho mais novo deveria de palhaço, porque foram todos de palhaço. E depois fiz-lhe então. Isto não vai ser fácil mostrar. Fiz-lhe então um fato, uma túnica com o um lençol. Cozi as minhas primeiras mangas, é verdade. Foram assim um bocadinho, ficaram um bocadinho atabalhoadas, mas posso-vos dizer que para a primeira experiência não correu assim tão mal, não assusta mesmo nada. Tive que pensar um bocadinho antes de como é que seria a colocação para não fazer a asneira e não ficar com a manga virada para o lado contrário, mas acertei à primeira. Aquilo que vem aqui no decote. Eu vou aproximar. A máquina saltou-me ali o ponto de zigue-zague. Eu fiz um zigue-zague com linha azul escura e tem esta forma assim, porque eu, quando fiz a abertura ficou gigantesca. E então o que eu fiz foi aproveitei o círculo que tirei, cortei ao meio e pus um à frente e outro atrás. Costurei aqui. Depois até achei piada porque acabou por dar um toque diferente para isto não me parecer uma túnica de padre, essencialmente. Também fiz o zigue-zague azul na bainha. Portanto,
Isto basicamente não tem grande ciência, não é? Isto é um fato. Carnaval comprido é. Basicamente é um saco de patatas. Depois, para lhe dar assim um toque, pus cordão branco à cintura também, para fazer de cinto. Como vos disse, as mangas ficaram um bocadinho atabalhoadas e como sobrava muito tecido, eu decidi fazer um machinho aqui no alto mesmo do ombro, o que até ficou engraçado porque lhe deu assim um cair, um ar mais épico. Consegui mais ou menos replicar a coisa. Não ficou assim muito diferente. Desculpem, estou a mostrar de forma. E pronto, e basicamente fiz isto em três serões. Um foi para cortar, essencialmente, planear medidas e tudo mais. E os dois restantes foram para costurar a túnica do Sheik das Arábias. E ficou super giro. E foi engraçado ver o meu filho chegar à escola com um fato de carnaval feito por mim, completamente a destoar das máscaras todas compradas nas lojas. E curiosamente, até me valeu. Fiquei um bocadinho, obviamente, agradavelmente feliz por ter ouvido um comentário elogioso da parte da professora do meu filho, porque ela percebeu que o fato tinha sido feito e o meu filho deve ter dito claramente que tinha sido eu a fazer o fato e parecendo que não. É motivo de orgulho, não é? Obviamente. E eu andava um bocadinho triste porque estava a ver o dia do desfile a aproximar-se e eu ainda não tinha feito a máscara, mas pronto, à boa maneira, Tuga, deixei tudo para a última da hora, mas correu muito bem. O último serão essencialmente foi mesmo só para fazer o zigue-zague no pano da cabeça, portanto, eu já tinha quase tudo pronto 2 dias antes, creio. Sim, 2 dias antes já estava. O principal já estava feito, já estava tudo cortado. Por isso, ele teria fato para ir ao carnaval, de qualquer das formas. E por fim, para terminar, e antes que a minha máquina me decida cortar o pio novamente, eu peço desculpa por todas estas interrupções, isto não estava minimamente planeado. Queria só deixar-vos umas quantas sugestões de podcasts. Já há muito tempo que não vos deixo aqui sugestões, mas hoje queria fazê-lo. E eu queria começar por falar do podcast da Amy, The Little Tailoress. A Amy é britânica, não vive em Londres, mas vive nas redondezas. E ela tricota e costura e também e dedica-se a uma série de outras artes relacionadas com lettering, ou seja, com caligrafia, que é uma coisa que eu também acho fascinante. Perdão, não tenho a mão tão treinada como ela. Gosto bastante da estética dela e é um podcast muito agradável de assistir. Depois, o outro é da Ellie, que é Skeindeer Knit. Ela é nórdica, ela é norueguesa e reside em Londres. E ela tem trabalhos de duas cores e até com mais de duas cores. Ela tem trabalhos a cores absolutamente fantásticos. É de ficar literalmente de queixo caído. E ela também dá algumas dicas, por isso dá para aprender muita coisa lá. E por último, um podcast que não está diretamente relacionado com o tricô, mas que é de duas pessoas criativas e tem a ver
com o empreendedorismo, com o papel da mulher enquanto empreendedora, tem a ver, fala também de criatividade e que é o podcast em português, é áudio. Este é um podcast áudio que é da Billy e da Eliana. A Billy é a pessoa por trás de ai, falha-me agora. Ai. Ela dá tutoriais e formação de bordado. E o podcast que eu estou a falar é o Anita no Trabalho. E é a Billy R. Billy Ramos. Ai, pá, eu depois ponho o link. Ela tem um clube de bordado. E que eu subscrevi, não consegui, foi dar. Não há tempo para tanta coisa. Mas o podcast delas é extremamente interessante. Fala de organização, de criatividade, das exigências do dia a dia de uma mãe que trabalha, de uma mãe que também tem um lado criativo, e todas as exigências que existem sobre uma mulher. Seja mãe, profissional, criativa, o que for. E eu gosto muito de ouvir porque identifico-me com muitas das coisas que elas falam. Não sou, obviamente, empreendedora, trabalho por conta de outrem, mas sim, identifico-me com muitas das dificuldades, com muitos dos desafios que elas mencionam. E é uma audição muito agradável. Portanto, queria deixar-vos então estas sugestões, peço desculpa pelas brancas, peço desculpa pelas interrupções sucessivas. Espero que tenham gostado, mesmo apesar destas dificuldades técnicas todas. E para a semana, dia 6 de março, portanto, de hoje a uma semana, estarei em Lisboa para a Rota das Linhas. Se quiserem aparecer, façam favor, ficaria super feliz de vos ver por lá. Para nos acompanharem, nós vamos passar pela Tricô das 5, vamos passar pela The Craft Company em Cascais. Portanto, vamos eu, a Maria Duarte, a Ana Carolina e a Paula. Vamos estar por Lisboa a fazer a Rota das Linhas e, obviamente, que vai haver registro fotográfico e vídeo da rota. Que depois para vos mostrar tudo. Espero que tenham gostado e despeço-me. Adeus e até à próxima. Bons tricôs! Tchau!